Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Espero que sim, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Gente, hoje nós acordamos cedo, né? No vídeo de hoje nós vamos fazer um passeio em família e eu quero estar levando vocês comigo, então daqui a pouco prestando atenção em mim, conversando. E, gente, é tão bom assim a gente tirar um tempinho, né, pra gente estar assim passeando, saindo com a família. E nós vamos lá na onde nós morava, né? Onde eu fui criada até meus 12 anos de idade. E aí, eu vou estar levando vocês comigo. Não se esqueça aí do like. O like é muito, muito importante para o canal. Deixa aí seu comentário, tá bom? Deixa eu mostrar até telzinho aqui para vocês. Prestando atenção na mamãe. Falei assim: bom dia, pessoal. Hoje eu vou passear. Né, mãe? Eu tô indo pela primeira vez. A gente fica no município de Pindaí, para quem não sabe. Né, mãe? Né? Gente, ele já tá virando, rolando na cama, né, mãe? E esses pés pra cima aqui, mãe? Então, vamos lá pro vídeo. Oi, gente, eu tô dormindo no colo da minha mamãe. Oi, pessoal. Gente, nós já chegamos aqui. E aí, minha irmã já tá ali também gravando. Vou estar mostrando um pouquinho pra vocês. Tem muita gente aqui que é novo no canal e não sabe, né? Eu morava aqui quando eu era criança, né? Muita gente que me acompanha. Oi, Mi, essa aqui é minha cunhada, gente. Muita gente que me acompanha já viu eu gravando várias vezes aqui, ó. Ó, as coisas acabou, né? E também que essa seca. Ó, o pai fez aqui uma. Agora, recentemente, né? Fez uma garagem e ele já tá aqui, ó. A moto dele tá ali. O pai veio de moto. Presente manga. Aqui, ó, era onde era a antena. O Telzinho tá ali na frente. Aqui era o forno onde mãe fazia bolo, ó. Aí depois a gente criava galinha. Aqui dentro, ó. O pai fez um banheiro agora, recentemente. Ó, a fossa. Nossa, mas tá diferente. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, fez uma área ali pra poder colocar a caixa pra não tomar muito sol. Ó, o banheiro que ele fez, ó. A última vez que eu gravei aqui pra vocês não tinha banheiro. E agora já tenho. Oi, Mi. Ali a minha cunhada com a nenenzinha, gente. Já ganhou nenenzinho. Aqui, gente, ó, minha sobrinha que eu tinha mostrado pra vocês. Chama Maria Júlia. Olha que coisinha mais linda. Isso, tá enjoadinha. O chão tá quente, tá calor. Gente, aqui o banheiro. Ele fez só o básico, ó. Ele veio ontem e já deu uma lavadinha no banheiro, ó. Meu Deus, ficou muito legal. Só tá faltando a porta, ó.
O vaso já era, eu acho que era usado, não sei. A pia, ó. Ficou legal o banheirinho dele, viu? Ó, uma lagartixa. Colocou uma toalha aqui, tudo arrumadinho, ó, a vassoura. Lu Martins, oi Lu, minha irmã, gente, muito de vocês já conhece, chega pra cá por causa do sol, muito de vocês já conhece ela, ela, oi, também, tá, ela também tá gravando, olha o tamanho dos cabelos dela, tá parecendo uma sereia com essa roupa, Bê. Tô vendo, tô? Aham. Isso é minha produção, aqui, gente, ó, fez uma subidinha aqui pra gente subir, ficou mais baixo, ó a casa como é que é, ó. Mãe tá ali. Aqui é de... É piso batido, né, mãe? Não, é terra. Então, terra. É terra. Piso batido que fala? Terra. Ó, gente, aqui é a cozinha. Pai já limpou tudo. Aqui é a partireira onde mãe colocava as louças. Ó, aqui é o fogão que nós usávamos antigamente. Essa pia colocou agora de pouco. Não tinha pia. Ó, o banquinho onde sentava eu e meus 5 irmãos, ó. O telhado. Gente, ignora aí o barulho do povo aqui. Aqui é a despensa onde o pai tá guardando. O pai tá guardando bagunça. Aqui era um geral. Ele guardava coisas. Aqui também, ó. Onde eu acho que pendurava toucinho antigamente. Tem uma gamela aqui, que era do avô de mãe. Aqui é a despensa. Era antigamente, né? Vou mostrar pra vocês aqui a sala. Aqui, ó. É um quarto, nunca assim, a gente nunca dormiu, não. Também guardava coisa de roça, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. É nada. Tem 2 potes aqui. Esse pote sempre esteve aqui, ó. Aqui é o quarto onde pai e mamãe dormia. E eu aqui, mais minha irmã. Aqui, ó. A cama onde eu e minha irmã dormia. Aqui é uma mala, gente, ó. Ó. Bem antiga. Ainda tem umas roupas velhas aqui. Coisa velha, né? Ali tem uns plásticos. Eu acho que tá enrolado com os colchão. Pra não pegar pó. Aí quando a gente vem, a gente dorme aqui. Aqui é a cama, ó. Vou mostrar pra vocês o outro quarto onde meus irmãos dormiam. Ó, o Itelzinho tá aqui. Aqui é a varanda. A gente fala varanda, né? Tem gente que fala sala. Um banco aqui. Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. A frente da casa, né? Ali é a estrada onde a gente tava. Agora chegando aqui tem a... A gente falava varanda, ó, tá tudo varridinho, pai varreu hoje. Porque sabia que a gente ia vir, né? Aí ele arrumou. Aqui é uma mesa com umas cadeiras, que sempre teve, ó. Aí aqui tá assim porque aqui ele travou as paredes, aí ele falou que depois ele vai pintar e colocar piso no chão. Mas tá bem varridinho, ó. Aqui é o quarto onde... Meus irmãos dormiam, tá meio escuro, gente, ó. Tudo varridinho. Aqui, ó, dormia 2 irmãos meus. E aqui dormia outro, ó. O outro quarto aqui é porque ele travou, como eu falei pra vocês, né? E é isso. Aqui já tem vídeo no canal. Assim, um tour que a gente fez. Esse aqui é um fio. Tá tudo assim porque ele cobre por causa da poeira. Aqui tem um rádio antigo, ó. Pega a rádio Guanambi e o que? Caetité. E, gente, é o fogão. Esse fogão, pai trouxe agora de pouco. Não, antes não tinha. Aqui é um guarda-louça. Ó, aqui falta colocar os vidros. Colocar os vidros fica bom, ó. Ó, tem copo ainda. E aqui é a sala, aqui é a frente. Pode ligar, Léo. Aqui era o fundo da casa, gente, ó. Ali tem um rio. E na frente também tem outro rio. E eu tô fazendo uma cortina aqui pra pôr no banheiro. E mãe tá fazendo uma cortina pra pôr no banheiro, porque ainda não tem porta, ó. Antigamente não era assim, né? Mas, enfim.
Quando a gente sai, acaba tudo, né? Porque eu tenho um córrego aqui, ó. É um rio, né? Ali tinha um poço, a gente tomava banho. Ali, ó, tem uma caixa. É onde a gente lavava louça, tomava banho quando não tinha água no rio, ó. A água só, a encanação só vinha até ali. A gente tinha que pegar água de lá e trazer aqui pra casa, ó. É, isso aqui era tudo cheio de plantação, cheio mesmo. Bastante plantação por aqui tudo. Ali antigamente era um chiqueiro, mas não tem mais, né? Aqui no fundo da casa, assim, ó, era cheio de planta. Ficou legal a cobertura que o pai fez aqui agora, de pouco. Mãe tá ali ainda fazendo uma cortina. Mas legal ficou foi minha cortina de arame. Olha, gente. Mãe adaptando aqui uma cortina. Só até a metade, mãe? É, porque o arame tá nesse nível aqui, ó. Se o arame fosse lá em cima, dava certinho, né? Dava. Gente, se vocês quiserem ver a casa com mais detalhes, vou deixar aqui, que eu já fiz um tour por ela, né? É, por ela todinha, assim, mostrando detalhes da casa. Aí vocês vão ver melhor. E daqui a pouco nós vamos pra casa da nossa tia, nós vamos almoçar lá. E eu não sei se eu vou gravar muito. Eu não sei se eu vou gravar na casa da minha tia, porque ela não gosta, assim, de se gravar, não gosta de gravação, então, né? E aí, pessoal, vocês gostaram da minha cortina? Oi, gente. Mãe pergunta que nota que dá na cortina dela. Eu dou 0, mãe, porque é desse lado de cá. Eu dou 10, porque eu tô querendo usar o banheiro e vai valer muito pra mim. Hein, gente? Ó, aqui desse lado. Eu dou 0, porque ó, o lado aqui ficou todo espaçoso. Não, é só pra gente usar o banheiro aqui. Ah, tá. Ó. É só provisório. Só provisório, gente. Aqui onde a gente colocava escova antigamente. Tem até uma escova aqui, eu acho que é de pai. Ó, tem uma rede. Oi. Gente, agora eu vou ali catar uns cocos. E o sol tá rachando. Aí nós tá esperando pai, que pai foi pra rua. É, hoje é dia de feira. Guirapá, né, pra quem... Tem muita gente que acompanha. E aí ele foi pra feira, né, que hoje é domingo. E nós tá esperando ele pra não ir pra casa da nossa tia. E ali eu vou estar catando os cocos, mas mãe... Olha, gente, a casa. Isso aqui tudo, gente... Ó, mãe já tá ali catando os cocos. Isso aqui tudo era plantação de café que tinha. Pai plantava a horta ali, tinha poço. É, aqui é a caixa onde a gente vinha... Ó, a encanação vinha até aqui. E, ó, eu tinha que passar isso aqui todo dia. Olha lá a casinha lá. E aqui é um córrego, ó. Pensa que no tempo, assim, de chuva, é tão gostoso aqui. Aqui tinha uns pezão de abacate, ó. E aí morreu tudo. Ali tem até um tronco de abacate, ó. Que caiu. Manga. E ali vou estar catando uns coco. Eu gosto muito desses cocos, assim, ó. E mãe já tá... catando. Ui. Dois pés de manga. Aqui, gente, ó. Que era dos pés de café que tinha. Isso aqui tudo é de pé de café. E aí, mãe, tá bom aí? Tem muito coco? Nossa! Mãe, isso tá muito gostoso. Olha isso, gente! Olha o tanto que eu já catei, olha a anéia. Olha aqui. Uma delícia. Eu já quebrei um, já tô comendo. Ai, meu Deus. Você já fez um vídeo de eu catando coco nesse pé de coqueiro, né? Já. Olha, gente, que delícia. Eu sei que tem muita gente que não gosta, mas eu gosto demais. Eu amo. Ali, plantava a horta aqui do lado de cima, eu do lado de baixo. Eu quero levar esses cocos pra me fazer um óleo de coco. Aí, mãe disse que quer levar os cocos pra fazer óleo de coco. Eu vou... eu vou estar gravando pra vocês, ó.
Gente, ó. Maria Júlia aqui, Theo e Theo, só grudou. Não, deixa não, Pê, que eu unha ela. Deixa ele meio distante. Jujuzinha ainda aqui, né, titia? Oi, né, titia? Olha aquela lindade no meu rosto, gente. E o outro ali, gente, ó. Só de oi nela, ó. Ó, ele não tira o olho dela. Se encosta, ele passa a mão nela. Ih, tia! E titia! E, gente, ela é bem cabeludinha, ó. Que não tá dando pra ver. Tem bastante cabelinho. E o outro ali, ó, só de oi nela. E eu aqui, a babazinha. Yeah. E Lu aqui, ó. Tá olhando os dois, enquanto eu tô ali catando os cocos, mamãe. Isi! Isi, tia! É mais um. Isi, titia! Ui, meu bem! Isi! Gente, ela fez 2 meses. Isi, titia, tá dando aí já? Tá, titia? Aqui. Oh, meu Deus! Olha o outro ciumando, gente, ó. O quê, rapaz? É piminha. Bom, eu sou de oi uma, nela. Ó, gente, aprendeu uma moda agora, ó. Quem tem? Ó, eu seguro aqui, a mão por conta dele. Sem vergonha. Lindinho, velho. Oi, tia. Dando risada. Oi, mamãe. Eu tô ciumando. Ih, mamãe. Você tá ciumando? Você tá ciumando, mãe? É que um dia vocês dois tá brincando, carregando ela na garupa da moto. Tá querendo conversar. Você gostou, né? Zira, zira, zira. Gostou. Já tá indo embora. Meu irmão já vai ali com o Juju. E dá o pessoal em tudo, né? Chegando em Bulano. Tem que dar preparado. Deixa eu tirar. Ó, tem que dar preparado. Telzinho tá ali, ó. Deixa eu tirar de moto. Aí nós já tá indo pra casa da minha tia. Aqui tem manga, eu acho. Madura. Foi aqui que você achou manga, Pê? Ai, tem umas manguinhas aqui, bem pequenininhas. Ó, o tamanho das mangas madura. Ó. Eu tô achando que é queimada de sol. Essa aqui tá doentinha. Mas minha irmã achou umas... Ó aqui, gente. Aí tá todo mundo ali. Aí, gente, fechamos aqui. Pai tá na feira ainda. Estamos aqui em Guirapá, nós viemos buscar pai, tô aqui com minha cunhada. Oi, gente. Theozinho tá aqui dormindo, ó. Um soninho bem bom. É, tá com um soninho bem gostoso. Da nossa tia. Theozinho tá ali? Oi. Né, mamãe? Pai tá aqui descansando, ó, nós já tá na casa da minha tia. Maju tá aqui dormindo, não vou mostrar muito, né, por causa que ela tá sem roupinha. Theozinho tá aqui de cima da cama, ó. E eu vou ali arrancar umas mangas. Ali é as coisinhas deles. Gente, lá em casa nós já achamos essas manguinhas pequenininhas. Aí na casa da minha tia aqui tem umas mangas grandes. Aí nós vamos ali tirar. Minha cunhada já tá ali, ó, tirando umas mangas. Nós vamos lá tirar. Mãe tá ali com a galinha, ó, e minha irmã com outra. Pê, ganhou galinha, hein, Pê? Nós já almoçou, gente, mas aí eu não gravei pra vocês, porque tinha outras pessoas aqui, não queria ser gravado aí.
Ó, umas mangas aqui. Aproveitar, né? Que manga é mais mês de dezembro, né, Fê? Pra vocês verem. Gente, uma bacia de manga que nós achou. Agora o duro é nós chegar lá dentro com essa bacia de manga, Fernanda. Você leva ou eu levo? Nós chega lá, aí nós fala que nós se empolgou, né? Ó, gente, aí eu vou falar pra ela que se empolgou. Aí nós achou uma, depois foi achando duas, depois minha cunhada vem com a bacia. Aí você fala, até parece que foi você, né, Fernanda? E nós vamos levar. Ai, que delícia. Aí, gente, eu perguntei minha tia se podia tirar. Não grava a senhora, não. É mentira, tirou de punha, tirou antes de falar. Perguntei ela se podia tirar, falou que podia. E minha coisa. Será que a senhora mora onde? Au! Mas não tá muito madura, né? Tá, tia! Você subiu no pé? Não, só foi embaixo aí. Pois é, você viu? Aí, gente, fui lá e perguntei ela se podia tirar, falou que podia. Aí nós já vinha com a bacia de manga mesmo. Pois é, que bom. Aí, gente, meu primo falou que é 10 reais cada manga. Eu acho que eu vou pegar um super bono colando. Bora lá, Fê. Gente, cheguei aqui na casa do meu outro tio. Hoje nós tá fazendo só visita. Cunhada tá aqui. Oi, galera. Tá não, o cabelo tá lindo. Olha o Telzinho. E ele tá aqui, gente. Tô aqui com ele. Ele aqui observando as criações. Ó, vou tá mostrando pra vocês. Olha como ele tá de olho, ó. Ele amou. É o de boa, é mãe. Olha aí, ó. E mãe. Tá comendo, mãe. Tá. Aí nós, daqui nós já vai embora pra casa. Aí já tá aí. Gente, cheguei em casa agora. É, nós já tomou banho, já jantou. Agora a Telzinha tá aqui dormindo e eu vou dormir. Vocês me desculpe eu tá aqui encerrando o vídeo no escuro. Por causa assim que eu não posso ligar a luz pra ele não acordar. E isso tá ali com a luzinha do abajur. Ele tá aqui, gente, ó. Não sei se dá pra vocês verem, ó. Espero muito que vocês tenham gostado de fazer essa viagem com a gente, né? É tão bom, assim, a gente sair às vezes em família, reunir a família, né? E é isso, gente. Um beijo. Fiquem todos com Deus. E tchau, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.